realmente um empreendimento que ele vai transformar toda a região da Serra Gaúcha. Tudo, as pessoas pensam assim, não, mas isso vai ser um empreendimento de Gramado. Mas, na verdade, como é um grande empreendimento, ele acaba acessando toda a região da Serra Gaúcha. Porque, de fato, esse propósito é de trazer turistas internacionais. Porque é um grande conglomerado da maior marca de indução de turismo no mundo. E isso vai trazer muitas questões relacionadas ao desenvolvimento econômico. Você tem a construção, você tem os fornecedores, você tem os funcionários. Ou seja, é uma questão muito grandiosa que vai acabar inserindo não só a região de Gramado, mas também de toda a Serra Gaúcha. Com isso, logicamente que 62% hoje são os dados das pessoas que chegam no aeroporto Salgado Filho, se direcionam a Gramado, que tem uma parte que vai para Bento Gonçalves, e isso acaba atraindo para Farroupilha, para Garibaldi, né, para Carlos Barbosa, Flores da Cunha, e isso acaba abrangendo toda a Serra Gaúcha como um todo. Então, é um momento de um antes e o depois para a Serra Gaúcha, dado a potência do Hard Rock, que pelo segundo ano consecutivo é a empresa mais bem administrada dos Estados Unidos. Para que as pessoas tenham conhecimento e a ideia do tamanho do Hard Rock, tem 200 e poucos cafés em 70 e poucos países, tem a questão das arenas, que são as lives, que são os shows, e também tem os hotéis e os cassinos. Com isso, nós vamos atrair algo grandioso, porque as pessoas compram nesse Residence Club e acabam tendo uma semana em determinado hotel, depois eles vêm para Gramado, vão para Cancún, vão para Punta Cana, vão para os Estados Unidos, enfim, para a Europa, e isso realmente vai trazer um grande desenvolvimento para todos nós. Então, é um momento de grandiosidade para a Serra Gaúcha. Talvez hoje as pessoas não percebam o que é tudo isso que vai acontecer, mas de fato é um momento muito grande que a gente vai poder também incluir Farroupilha. A sede desses investidores, que faz parte do HRGH, que estão sediados em Farroupilha, que é uma empresa de um grande grupo empresarial, de grandes empresários, ela está sediada em Farroupilha e vai fazer parte desse contexto todo. E o Grupo Feltrim está inserido neste grande envolvimento de podermos trazer esse grande momento para a Serra Gaúcha. É um novo formato de turismo que vem emergindo pelo mundo? Sim, porque em julho agora, o Gramado foi a primeira vez que ultrapassou o Rio de Janeiro, que é o maior destino turístico do Brasil. E isso faz aí a gente sonhar ainda mais. Então, realmente é uma situação em que a gente está muito feliz e que isso vai trazer grande desenvolvimento, geração de renda, de emprego e avançar no turismo, que é o grande propósito da Serra Gaúcha. Nós somos uma região da uva, do vinho, que nós temos toda essa questão das vinícolas, desse entretenimento que as pessoas gostam muito também, né, ao ar livre. E esse complexo, ele traz isso, né? Traz um shopping ao céu aberto, que além do hotel, ele traz grandes empreendimentos de shows, de gastronomia e também de empreendimentos que vão realmente beneficiar toda a Serra Gaúcha. Hoje é um dia muito significativo para o nosso grupo empresarial, né? Um grupo empresarial familiar, né? O meu pai e o Giancarlo e o Fabiano, meu tio, então já encabeçaram esse negócio, né? Do Residence Club Hard Rock Hotel Gramado. E eu estou entrando então junto nessa, em todo esse contexto, né? É uma marca internacional, né? Que vem a somar, né? Eu acho que só o fato de estar em Gramado já é muito significativo. E também tem o fato de ser uma marca internacional, o Hard Rock em geral, né? A gente já é sócio do Hard Rock Hotel, o Hard Rock Café em Gramado. Então agora estamos ingressando aí na parte do Hard Rock Hotel. E está sendo muito prazeroso hoje trocar ideias com todas as autoridades, com todos os jornalistas, com todas as pessoas que estão envolvidas nesse evento hoje. E está sendo muito importante para nós, é um passo muito grande para o nosso empreendimento. E o meu pai e o Fabiano sempre sonharam muito com isso, e querendo ou não, eu também, né? Desde muito, muito criança, muito pequena, envolvida nos empreendimentos da família. E hoje estamos aqui realizando, então, startando um sonho, né? Que é o Hard
rock, a marca internacional do hard rock em Gramado, né? Então é um prazer enorme estar recebendo vocês aqui e está sendo incrível hoje o evento, né? Com muitas pessoas envolvidas, está sendo maravilhoso, Damati. Muito feliz. Feliz por vários motivos. Primeiro, por enxergar um empreendimento desse tamanho vindo aqui para a Serra Gaúcha, para o Rio Grande do Sul, para Gramado. Investimento com mais de 800 unidades, 1 bilhão de investimento, empregos, transformação de renda, maravilhoso. Segundo, por ver que amigos nossos estão dentro desse projeto, inclusive o Grupo Feltrim, de Farroupilha, de toda a região, estão junto, acreditando no potencial de desenvolvimento. E terceiro, que poxa, eu sou da década de 80, então sou da geração rock and roll e o hard rock ele sempre materializou tudo isso. Quem que está assistindo aí que nasceu antes dos anos 2000, que não sonhou um dia em pisar no hard rock, beber da fonte da música? Então está juntando tudo e mais do que tudo um grupo de empreendedores que acreditam no Rio Grande do Sul em dar essa retomada, enxergar o turismo como uma mola perfeita de desenvolvimento. Então é um dia pleno e eu estou muito feliz e aplaudindo tudo isso. Feliz com essa notícia e também pelo amigo Fabiano Feltrim? É justamente isso, falei antes, porque Fabiano é um cara demais, o Jean, toda a família, são pessoas do bem que acreditam em Farroupilha, acreditam na região, acreditam no Rio Grande do Sul e por esse acreditar tem um investimento e tem muita gente que cresce com isso, muitas oportunidades criadas. Então, pô, coração batendo forte, torcendo para dar certo, quer dizer, já deu certo. E mais do que tudo, como deputado estadual, enxergando que a nossa região, a Serra Gaúcha, ganha um ativo turístico maravilhoso. Então, está pleno, está pleno de sucesso. O Parlamento Gaúcho acompanhando esse momento especial. É, tem tudo a ver. Tudo que faz sentido, que diz respeito à população gaúcha, o Parlamento tem que estar próximo. Represento a Assembleia Legislativa neste momento e, poxa, estamos mais do que dando suporte, apoio, estamos curtindo junto, porque a gente tem a certeza que o sucesso do empreendimento é o sucesso de Gramado, da Serra Gaúcha, do Rio Grande do Sul e ao fim e ao cabo, de mais importante, é o bem, é o sucesso do povo gaúcho. Assim, de Gramado, com essa magnitude de leitos, né? O Gramado teve uma alteração em questão do plano diretor, então realmente o Hard Rock chegou para somar, né? Chegou para dar uma magnitude muito maior, inclusive, né? E as pessoas, inclusive, que fizerem sua compra de uma cota, né, do Hard Rock Gramado, poderão utilizar em outros Hard Rocks do mundo. Então é uma marca internacional, né, Adamati? A gente está falando de uma marca que tem 52 anos de história,
que é muito consagrada, inclusive recentemente ganhou um prêmio nos Estados Unidos de uma marca muito bem consolidada, né? Que é o Hard Rock com a tribo Seminole. Então a gente está muito feliz de trazer isso para Gramado, trazer para Serra Gaúcha e trazer para o Rio Grande do Sul e para o Brasil, né? E para o mundo, porque é uma marca espetacular e estamos muito felizes de estar todos juntos aqui hoje. O empreendimento é em Gramado, mas terá raízes também em Farroupilha. Farroupilha está junto. Perfeito, né, Adamate? Nosso grupo, o grupo empresarial, o Grupo Feltrin, está junto nesse empreendimento. E não é só uma questão de Gramado, né? É uma questão de todo a Serra Gaúcha. Isso é muito importante, trazer turistas, trazer pessoas interessadas na nossa serra, porque é muito importante isso, né? A nossa serra tem tantos lugares lindos para ser vivenciado, para ser experienciado, né? Então, é perfeito, né? Então, isso também está vinculado ao Hard Rock Hotel. É uma alegria, porque nós trabalhamos em 7 anos esse projeto. E hoje eu estou muito alegre, muito contente, porque eu estou enxergando a sinergia que nós vamos fazer para toda a Serra Gaúcha. A nossa querida Farroupilha, Bento Gonçalves, Caxias. Nós vamos conseguir levar o turismo passando por aqui, chegando na nossa cidade. Estou muito contente hoje. São 5 grupos que estão junto desse projeto. É um projeto de várias mãos. É um projeto de várias mãos, né? Porque é um projeto de R$1 bilhão de investimento. Então nós fizemos uma associação muito forte, empresários de todo o Brasil estarão conosco nesse projeto. Um empreendimento maravilhoso sendo lançado aqui em Gramado, Hard Rock Hotel Residence. Ele é algo diferenciado, uma bandeira internacional chegando na cidade, na região. Tenho certeza que acrescentará muito ao nosso turismo. Uma marca muito bacana. Nós já temos aqui o Hard Rock Café de Gramado, que é um sucesso danado. E agora com esse empreendimento vitorioso. Está lindo, lindo, lindo. E com uma maquete maravilhosa. Aliás, e um apartamento. Maquete, o pessoal está comentando que é uma maquete moderníssima. Inacreditável. Né? Eu nunca tinha visto um trabalho assim. Até com serração, com neblina. E ainda tem um apartamento já mobiliado, como será no empreendimento. Então, tenho certeza que quem virá vai se apaixonar. E o Hard Rock Residência Hotel é um dos patrocinadores também do nosso Natal Luz, que no dia 26 de outubro inicia essa jornada da 38ª edição.
É um complexo hoteleiro de uma marca americana, uma marca mundial. Nos interessa muito, né? E é um investimento enorme aqui na cidade. Com certeza, esse complexo, essa rede hoteleira vai atrair um público diferente do que está acostumado a vir para Gramado, especialmente um público americano, que nos interessa muito. Então a gente está aqui nessa expectativa, né? Acompanhando aqui o lançamento. É uma área muito bonita aqui nesse local, na entrada da cidade. Uma área ainda recém-descoberta pelos investidores. E eu tenho certeza que mais esse empreendimento, como outros tantos, irão contribuir com o crescimento, com o desenvolvimento e com o fortalecimento da nossa economia. Prefeito, uma das preocupações, principalmente para quem vem, é a questão de chegar a Gramado. Como é que foi trabalhado essa logística para um investimento dessa natureza, dessa envergadura, onde apenas em um dia poderá ter 10 mil pessoas dentro desse complexo? E para chegar nesse local há necessidade também de uma infraestrutura de rodovias, a malha viária. Como é que está sendo trabalhado isso, prefeito? A mobilidade urbana do município, devido ao seu grande crescimento nos últimos anos, ela é um fator hoje, digamos assim, de certa forma preocupante. Nós estamos trabalhando diuturnamente para encontrar soluções. Temos um projeto já mais antigo do Rodoanel. Nós temos em torno de 50% do anel já concluído. É um projeto de várias mãos, né? Porque é um projeto de R$1 bilhão de investimento. Então nós fizemos uma associação muito forte, empresários de todo o Brasil estarão conosco nesse projeto. Basicamente, e o que teoricamente vai ter nesse projeto? O que esse complexo vai abranger? Bom, ele vai ter 16 restaurantes, ele vai ter 16 lojas. Para te entender, 858 quartos daria 2.500 pessoas hospedadas, mas eles falam em ter, nós falamos em ter, 10 mil pessoas circulando pelo empreendimento. Nós temos um estacionamento de 1.200 carros, as pessoas vão estacionar ali e provavelmente não vão precisar ir a Gramado, de todo entretenimento que nós vamos ter nesse complexo. É um projeto que marcará a época na região? Sem dúvida, é o maior projeto do Brasil e vai ter uma arena, né, para shows, então vai ter shows internacionais, quase semanal, né? Então vai ser muito ótimo para a nossa região. O projeto também traz uma forma diferente, é um novo comportamento do turismo, Giancarlo. Sim, é um turismo de lazer, passeio, de roupas, moda. É incrível. Eu gostaria que todo mundo tivesse a oportunidade de visitar nossa sala de vendas e a oportunidade de ter uma cota. Tu com mil e poucos reais, tu consegue ter uma cota desse hotel e tu fica associado em todos do mundo. Tu consegue hoje, sendo sócio desse hotel, e frequentar todo mundo. A partir do momento em que se abre essa possibilidade das pessoas terem também essa oportunidade de fazer parte desse projeto, aonde necessariamente elas encontram esse local para fazer essa compra, essa aquisição e participar do grupo? Bom, nós vamos ter o escritório de vendas em Farroupilha e outro escritório de vendas que nós vamos fazer em Caxias do Sul. Aí do lado da Casa Espaglarim, o mês que vem estará pronto. E aqui é na Borges de Medeiros, onde nós temos 3 andares, que é onde era a casa de bacalhau da família do Cristiano Ronaldo. Então todos estão para visitar, convidados para visitar essa casa, que é um espetáculo.